Bom dia, então, a todos que estão aqui presentes na nossa sala de Zoom e também aos que estão nos vendo acompanhando pelo YouTube. Eu quero cumprimentar os palestrantes, os moderadores, né, a Bianca, o José Antônio, a Eduarda, a Margarete, e dizer o seguinte, que para nós é um prazer muito grande recebê-los aqui nessa temática, né, de baile de brindes. Eu sou Marli Lima, coordenadora geral do Centro de Estudos. Tenho uma pele clara, cabelos curtos, castanhos, e estou usando uma blusa azul com desenhos laranja. Quero dizer para vocês também que é a segunda vez que nós temos esse tipo de palestra e esse encontro aqui no nosso curso, justamente com uma professora do Benjamin Constant, que infelizmente eu esqueci o nome dela, mas ela veio aqui, foi uma sessão muito bonita, muito boa, que rendeu muitos comentários, e acredito que hoje vai ter também esse mesmo tipo de impacto. Embora, sim, a gente sabe que dezembro, final de ano, o público diminui bastante, né? Porque tem as festas tipo de ano, com a organização, férias, viagens, né? Mas acho que vai ficar no YouTube também, gravado, então quem quiser ver, tá? E eu então desejo a vocês uma participação muito boa, uma participação muito, muito interessante, e tenho certeza de que vamos viver uns momentos muito, muito enriquecedores e bons para todos nós entendermos um pouco mais do que a linguagem de Libras. Né? Eu moro numa cidade, eu sou de uma cidade católica, muito católica. Tem uma coisa que sempre me chama a atenção, tem duas moças que são deficientes visuais, e elas leem a Bíblia, o Evangelho, numa rapidez tão grande que eu fico assim impressionada como elas conseguem, né? Então, acho que essa integração sempre é uma coisa muito, muito, muito bonita. Então, muito obrigada mais uma vez a vocês, obrigada a Anunciata que nos permitiu isso, esse encontro, né? E boa palestra para vocês, para todos vocês. Bom dia a todos. Eu sou Rafaela Bruno, coordenadora adjunta do Centro de Estudos. Tenho cabelos escuros de tamanho médio, pele morena. Estou de vestido vermelho, óculos vermelho, na minha sala, no laboratório de pesquisa que eu trabalho. E é com muito prazer que a gente tem esse Centro de Estudos hoje. Eu vou apresentar os nossos palestrantes e os nossos moderadores que vão estar aqui com a gente nessa manhã. Então, um dos nossos palestrantes é o José Antônio dos Santos Borges, graduado em Matemática, modalidade Informática pelo FRJ, e em Piano pelo Conservatório Brasileiro de Música. Tem mestrado e doutorado em Engenharia de Sistemas e Computação pela COP da UFRJ. É coordenador do curso e professor da pós-graduação em História das Ciências e das Técnicas e Epistemologia da UFRJ. Analista de Tecnologia da Informação no Instituto Tércio Pacitti, também da UFRJ, onde trabalha desde 1975. É especialista em tecnologia assistiva, tendo desenvolvido grande quantidade de sistemas para acesso de pessoas com deficiência aos computadores. Atuou também em síntese de voz, sistemas para cartografia tátil adaptada, computação gráfica e CAD para microeletrônica. Nossa outra palestrante é a Margarete de Oliveira Olegário, que é doutoranda em Educação pela PUC-Rio, onde integra o Grupo de Pesquisa em Educação e Mídia, atua como professora no Instituto Benjamin Constant, tem experiência na área de Educação Especial e Inclusiva, com ênfase em Tecnologia Assistiva. Participou como integrante da Comissão de Audiodescrição do Instituto Benjamin Constant do ano de 2013 até 2016, e atualmente atua como tutora de Educação à Distância do SEDERJ. As mediadoras dessa conversa são a Bianca Della Libera da Silva, que é mestre doutora em Ensino em Biociências e Saúde pela Fundação Oswaldo Cruz, com graduação em Ciências Biológicas pela UFRJ e especialização em Gestão da Educação à Distância pela UFSCar. Atualmente é professora de Ensino Básico, Técnico e Tecnológico do Instituto Benjamin Constant, onde é coordenadora de Educação à Distância e professora do Mestrado Profissional em Ensino na temática da deficiência visual.
tem interesse de pesquisa em divulgação científica na deficiência visual e na formação de professores para uso de tecnologias digitais da informação e comunicação no ensino de pessoas com deficiência visual. Nossa outra mediadora é a Eduarda Santos Emerec Lima, que é graduada em Ciências Biológicas na PUC Rio de Janeiro, tendo sido bolsista do CNPq. Tem interesse em botânica, principalmente no tema plantas medicinais, e também em neurociência. Atua no projeto Herbário Friburguense 2016 e 2017, lecionou as disciplinas Biologia e Química no pré-vestibular comunitário da Pastoral PUC Rio, tem relação com o desenvolvimento de modelos a serem usados para o ensino de educação ambiental no contexto de saúde para a formação acadêmica de deficientes visuais. Antes de passar a palavra para os nossos palestrantes, eu vou passar a palavra para a Bianca, para ela apresentar os nossos intérpretes que estão aqui presentes na sessão de hoje. Bianca, por favor. Olá, pessoal, bom dia. Eu sou a Bianca, sou uma mulher branca. Eu tenho cabelos castanhos bem curtinhos, olhos castanhos também. Estou aqui no escritório da minha casa, tenho uma estante de livros aqui atrás de mim. E gostaria de apresentar para vocês os nossos intérpretes de Libras do dia de hoje, né? A primeira intérprete é a Luana. A Luana é uma mulher parda. Ela tem cabelos alourados na altura dos ombros e ela veste uma blusa de manga comprida preta. O segundo intérprete é o Valdemir. Valdemir também é um homem pardo, ele tem barba, cabelo, bigode um pouco grisalhos, também veste camisa de manga comprida preta e está com um fone de ouvido na cabeça. Já de antemão agradecer o trabalho dos intérpretes nesse dia de hoje. E a gente tem na segunda sala de transmissão o nosso profissional audiodescritor, que é o Levi, também fornecendo serviço de audiodescrição para as pessoas que assim o desejarem. Agradeço aqui a presença de todos, a oportunidade de estar aqui no Centro de Estudos do IOC, que já foi minha casa durante muito tempo no mestrado e no doutorado, né? Então estou bem feliz de estar aqui e de estar aqui entre amigos também, né? A Rafaela, que hoje a gente descobriu que ela foi minha veterana na universidade, Margarete, que trabalha comigo lá no IBC, a Duda, que já passou pelo IBC também, o Antônio Borges, que com quem eu já trabalho há um tempinho, que me ensinou bastante coisa quando eu cheguei lá no IBC também e comecei a trabalhar com as pessoas com deficiência visual. Então, espero que vocês possam aproveitar bastante desse grupo que eu já aproveitei também, bastante que eles já me ensinaram. Então, sem mais delongas, né, que a gente já está um pouquinho atrasado, vou passar a palavra para o professor Antônio Borges. Olá, minhas queridas, meus queridos amigos. Olá, pessoal do IBC, do IOC, de todas as entidades que estão assistindo essa live. Bom, uma pequena audiodescrição. Eu realmente não sou um bom audiodescritor de mim mesmo. Eu sou uma pessoa de 66 anos. Imagina uma pessoa de 66 anos, cabelos completamente brancos, eu sou branco, um pouco barbado, uma camisa, como é que eu vou dizer assim, meia listradinha. E é isso, eu não sou muito mais do que isso, não. Sou um cara simpático, um cara agradável e meio metido, tá? Então, eu queria dizer que eu fico muito contente pelo convite. Bianca, obrigado por você ter se lembrado de mim. Espero que eu esteja à altura da sua apresentação. E aos queridos intérpretes, eu desejo todo sucesso. Eu sou muito difícil de interpretar, hein? Cuidado. Porque eu invento palavras no meio da história e aí vocês ficam completamente loucas. Então é isso. Vamos lá. Eu vou projetar aqui essa palestra, porque não é nada, não. As pessoas com deficiência visual não precisam ficar preocupadas, não. É muito mais para eu mesmo me guiar do que propriamente para ser importante a gente seguir o que está escrito nas transparências. Bom, essa palestra ela é criada no Laboratório de Pesquisa e Desenvolvimento de Tecnologia Assistiva do Instituto TESPACIT, do Núcleo de Computação Eletrônica da UFRJ, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E a palestra é Promovendo a Habilitação de Alunos com Deficiência na Universidade com Tecnologia Assistiva. Eu sou José Antônio Borges e eu trabalho nessa questão de tecnologia assistiva há muitos anos. Me trouxeram um copo de suco, olha que coisa mais mágica. Então, com isso em mente, vamos lá.
A universidade está recebendo, nesse período, uma quantidade imensa de pessoas com deficiência. E as pessoas me perguntam, vocês vão conseguir atender a esses centenas ou mesmo milhares de pessoas com deficiência? Aí eu vou dizer assim, provavelmente sim. Cada pessoa que entra na universidade é um desafio. Algumas pessoas conseguem entrar, conseguem passar por todas as dificuldades e conseguem terminar o seu curso. Outras não conseguem. Isso vai acontecer também com as pessoas com deficiência. Só que no caso específico das deficiências, existem alguns itens especiais e esse item mais importante nesse momento chama-se tecnologia. A tecnologia vai fazer com que tudo se torne mais simples. E a gente vai falar sobre diversas tecnologias que a gente vem utilizando na UFRJ já há bastante tempo. Além da tecnologia, a gente precisa ter um olhar muito particular. Esse olhar muito particular significa o seguinte, a pessoa com deficiência, quando atinge a universidade, ela tem que se sentir bem recebida, tem que se sentir apoiada. E mais do que isso, a gente tem que aprender com a pessoa. A universidade tem que aprender para entender quais são as reais necessidades e assim poder exercer o seu papel. E tem que se formar uma comunidade, de tal maneira que alunos com deficiência e alunos sem deficiência formem uma irmandade. Trabalhem juntos, estudem juntos, tenham problemas juntos, tenham soluções juntos. Tá? E isso é uma questão de postura. E a gente, na universidade, tem trabalhado muito nesse sentido, de promover a postura positiva nos servidores, nos professores e nos colegas. E também nos terceirizados, os policiais que tomam conta, as mulheres que servem comida, o pessoal do trailer, até os mendigos que gravitam em torno da universidade, todos passam a tratar as pessoas com deficiência com igualdade, com irmandade, com muito respeito. Então, é importante a gente dizer que integrar, incluir as pessoas dentro da universidade não é uma coisa simples e também não é uma coisa barata. Porque você precisa investir em recursos humanos. Você precisa treinar as pessoas, treinar os professores, treinar os funcionários, treinar os alunos e treinar os gestores também, para que a gente possa entender quais são as necessidades e obedecer aos requisitos dessa necessidade. E tem que adaptar também a universidade fisicamente. Por exemplo, se eu tenho uma pessoa que utiliza a cadeira de rodas, essa pessoa que vai com a cadeira de rodas, as cadeiras de rodas que se usam pelo Brasil não sobem escadas. Então tem que ter uma rampa. Tá? As portas dos banheiros têm que ser suficientemente largas para as pessoas entrarem e assim por diante. E mais do que isso, a tecnologia vai fazer muita diferença nessa pessoa, nesse seu estudo, nessa sua convivência. E é sobre isso, especificamente, que eu vou falar hoje. Bom, que categorias de pessoas estão recebendo ou potencialmente recebendo? Bom, primeiramente, a gente está recebendo diversas pessoas com deficiência visual. São pessoas que são cegas e que têm baixa visão. O que significa isso? A pessoa cega, eu não vou querer dar uma definição oficial de cegueira aqui, não, mas é a pessoa que não consegue ver nada, assim, não consegue distinguir, pode ver vultos, mas ela não consegue distinguir nada. E a pessoa com baixa visão, a pessoa que tem uma deficiência de acuidade visual, as letras têm que ser colocadas em tamanho bem grande, o mundo para ela geralmente é embaçado. Então, essas pessoas têm características bem diferentes. Quem tem visão, quem tem baixa visão, ela enxerga o mundo. Ela pode até conseguir caminhar sem dificuldade, embora ela não consiga ler um texto, por exemplo. A pessoa cega já vai precisar de uma outra qualidade de orientação. Vou falar sobre isso. Bom, o que uma pessoa com deficiência precisa? Precisa visual. Ela precisa assistir às aulas. E o professor está lá dando aula e o aluno está aqui assistindo, sentado numa cadeira, provavelmente. Tá? E ele tem que entender o que o professor está falando, o professor está escrevendo. Tá? Então, tem que entender o que o professor está fazendo. E o aluno, ele tem que, de alguma maneira, sinalizar para o professor
quando ele entende e quando ele não entende. Isso é uma grande dificuldade, porque as turmas da UFRJ são muito grandes. A gente tem turmas lá de 150 alunos. E aí o aluno com deficiência visual está lá sentado no meio. Então, não é uma coisa fácil. A gente sempre fala que a pessoa com deficiência visual tem que falar com o professor antes da aula, para advertir que ele existe. Porque você olha para a pessoa e você descobre se a pessoa tem deficiência visual ou não. Se ela está com óculos escuros, uma bengala, você vai dizer, ah, é cego. Mas se a pessoa tem baixa visão, você não consegue saber. Bom, então esse aluno com deficiência visual, ele vai precisar escrever e ler. Então ele tem que ter mecanismos para ele escrever e ler e compartilhar aquilo que ele está fazendo. Muitos cegos, tá, sabem braille, especialmente aqueles que vieram de uma escola especializada, como Benjamin Constant, por exemplo. Então, eles aprenderam braille. Então, mas é muito pequeno o número de pessoas cegas que chegam à universidade e que sabem braille. Você diz, ah, não, traduz os textos que você vai distribuir para braille. Não adianta. Não adianta, porque o número de alunos que sabe braille é mínimo. Chega assim a menos de 20%. Tá? Então, tem que ter outras alternativas além do braille. Tem que ter o braille também, se possível, para quem precisa do braille, para quem sabe usar o braille. Né? Mas, de qualquer maneira, braille é uma coisa cara, então tem que ser seletivo. Usar a impressão em braille quando for possível e quando for necessário. Bom, as pessoas cegas precisam aprender a manipular gráficos, especialmente se forem cegos da área de ciência, engenharia, tecnologia e matemática. Tem que saber gráficos. E isso é um problema, porque a pessoa cega e a pessoa com baixa visão normalmente tem um curso horrível de matemática, em que essa questão do gráfico é passada por cima. As pessoas aprendem a fazer equações, aprendem a resolver uma série de problemas matemáticos, mas desenhar não aprendem. Não é que não possa desenhar, mas é que não aprende na escola de onde veio. Tá? Passa o ensino fundamental, o ensino médio, e não aprende o mínimo das técnicas de desenho, interpretação de desenho, mesmo os desenhos mais convencionais. Bom, e esse aluno vai precisar andar na universidade? Ele vai ter que ter orientação e mobilidade. Tem que chegar na universidade sozinho, né, pegar um ônibus, chegar na universidade sozinho, caminhar dentro da universidade sozinho, chegar na sala de aula sozinho, se sentar na cadeira dele sozinho. Bom, isso é uma utopia. Pode ser que precise de alguma ajudinha. Alguns colegas, né, combina, ó, pega no ônibus amanhã. Aí o cara pega, salta e ajuda o cara a chegar lá. Ou a universidade pode ter algumas marcas, por exemplo, piso tátil. A nossa universidade não tem. Está começando agora a colocar. Então, a pessoa cega, ela tem que trazer um requisito que a gente chama de um curso de orientação e mobilidade para ela poder se virar bem na universidade. E tem que ser uma pessoa bacana. Eu diria o seguinte, o sucesso de uma pessoa cega ou de uma pessoa que tem deficiência qualquer na universidade passa por ela ser uma pessoa bacana. Porque ela vai precisar das pessoas muitas vezes e ela vai precisar, então, ter esse trato muito bem azeitado. As pessoas têm que dizer, ô, cara, como é que você vai? E a pessoa com deficiência vai responder e vão se tornar amigos e vão se ajudar mutuamente. Tem que ser assim para que o resultado seja bom. No caso das pessoas com deficiência visual, existe uma ferramenta que é básica. Tá? Ela não vai atender todas as situações, mas ela está presente em tudo quanto é lugar, lá na universidade, pelo menos. Lá na UFRJ, que é o DOSBox, que é um sistema de computação dos mais antigos do Brasil, que permite que as pessoas cegas utilizem um computador comum. Vou mostrar aqui brevemente como é que funciona o DOSBox, para quem não conhece. Sistema DOSBox, versão 6.1. Bom dia, DOSBox. O que você deseja? Então, é um sistema interativo, né? Você tem opções com as setas. T, testar o teclado. Então, a pessoa vai aprender a testar o teclado, saber onde as posições das teclas estão. Aperte as teclas e eu falarei. A, B, C, D, E. Shift. A, B,
C, D, E. Então, um feedback sonoro do que a pessoa faz. Escape. O teste está encerrado. 12. Testar o teclado. A questão da edição de textos. É. Editar texto. Edvox. Qual o nome do arquivo? Vou pegar aqui o arquivo já pronto. 5 lições para a vida. TXT. Arquivo carregado. Início do texto. 5 importantes lições. Primeira importante lição. Todos são importantes. Durante meu segundo mês na escola de enfermagem, nosso professor nos... Bom, e assim por diante. E a pessoa vai conseguir também... Início do texto. 5 importantes lições. Vou digitar um pedacinho de texto aqui. Linha. Início do texto. O. L. Agudo. A. M. I. G. O. S. D. O. I. N. S. D. I. T. U. D. O. O. S. W. A. E. O. C. R. U. C. Início do texto. Olá, amigos do Instituto Oswaldo Cruz. Bom, então o Dosvox é um sistema que tem uma quantidade imensa de programas. Eu vou sair daqui. Quer salvar o arquivo? N. Fim do Edvox. E esses programas que existem dentro do sistema, eles permitem o acesso à leitura escrita e o aluno pode se integrar com outros alunos, pode fazer prova, tem o nível de inclusão, é um sistema muito fácil de ser utilizado, tá? Mas não é a única opção. Tá? Outra opção importante são chamados leitores de tela. Tá? Os leitores de tela reproduzem em voz ou em braille aquilo que está escrito na tela. Tá? Não é uma coisa simples para um iniciante. Se a pessoa começar a utilizar o computador, ela não deve começar utilizando leitores de tela, porque uma pessoa cega tem uma certa dificuldade para localizar o que, que está onde na tela. Tá? O mouse é pouco útil, porque ela não vai conseguir saber onde está posicionado. Então, as navegações vão ser sempre com teclas de atalho. E as pessoas vão ter que decorar uma grande quantidade de teclas de atalho. Então, para o iniciante, o leitor de telas, ele é muito difícil. Mas, ao longo do tempo, a pessoa vai se desenvolvendo com o Dosvox, e daí um pouquinho de tempo ela vai estar utilizando um dos N produtos que existem para leitura de tela. Por exemplo, o próprio Windows já traz um sistema chamado Narrator, que você não precisa nem instalar nada, já vem com o Windows. Tá? Ele tem uma certa limitação, embora na versão Windows 11 o Narrator está bastante bom. Né? Mas aqui no Brasil se utiliza muito um produto chamado NVDA. Tá? Algumas pessoas, especialmente nas regiões mais ricas do Brasil, utilizam um sistema chamado JAWS. E em São Paulo se utiliza muito um produto chamado Virtual Vision. Aí depende da região. Tá? Então, um bom trato com o leitor de telas é muito importante, até porque o leitor de telas possibilita fazer algumas coisas que o Dosvox não faz bem. Por exemplo, acesso a bancos, tá? Acesso a determinados sites de internet. Então, os leitores de tela formam um bom complemento. Tá? Bom, braille. Hoje em dia é muito fácil produzir braille porque existe um programa chamado Braille Fácil, no qual você pode rapidamente chegar a um texto bem impresso. Né? Você digita o texto no Braille Fácil e ele automaticamente já produz para você em braille, você não precisa nem saber braille. Ou precisa saber pouco, umas regras básicas é sempre bom saber. Tem que ter uma impressora braille, isso aí é quase impossível não ter. Né, que são equipamentos caros que permitem a impressão do braille normalmente associado a esse programa Braille Fácil. Bom, a pessoa cega precisa desenvolver determinadas técnicas, tá? Especialmente se ela vai fazer carreiras matemáticas. Nós temos aqui um texto escrito em matemática. Se uma pessoa qualquer tentar digitar esse texto aqui, por exemplo, no Microsoft Word, ela não vai conseguir, tá? Aqui, seja, por exemplo, a equação x elevado ao quadrado mais b sobre ax mais c sobre a igual a zero. Isso não dá para fazer isso com Microsoft Word. Então, você tem que utilizar uma ferramenta adicional, um plugin do Microsoft Word, né? Ou então uma ferramenta especializada chamada LaTeX. Só que essas ferramentas, elas são muito difíceis de serem escutadas, o cérebro tem que escutar o texto, e essas ferramentas não dão um bom feedback. Então, nós na universidade estamos utilizando
um processo chamado ASCIMAT, que tem atendido plenamente às questões de escrita matemática. E é bem simples aqui. Suponha AX, o elevado é o chapéuzinho. Então, AX elevado ao quadrado, mais BX, mais C igual a zero. E isso, ele é sonorizado através de um processo chamado sonoramática. Como o tempo aqui é curto, eu só quero dizer o seguinte. A solução de escrita matemática, ela já está feita. Mas poucos professores sabem, mesmo professores experientes, sabem usar essas ferramentas direito. Elas são bem fáceis, são gratuitas. Né? Existe um sistema que é muito fácil, feito aqui no Brasil, chamado Intermat, né? Que torna possível que qualquer cego, qualquer pessoa com baixa visão, escreva matemática de forma compatível. Bom, música. Existem algumas ferramentas, por exemplo, o sistema MuseBraille, que permite que a pessoa escreva música utilizando o computador sem grande dificuldade. Bom, nós temos hoje a acessibilidade garantida nos tablets. Tá? Todo tablet, todo telefone celular já vem de fábrica com acessibilidade, já vem com um leitor de telas específico. Bom, isso é muito bom, os cegos amam esse tipo de facilidade, porque isso é coisa muito boa quando você quer utilizar o celular para comunicação. Por exemplo, acessar o WhatsApp, ter acesso a uma informação. Mas se você tiver que escrever qualquer tipo de escrita no telefone celular ou no tablet, você vai ver que não é tão fácil assim e há muitas limitações. Então, a pessoa que é cega, ela normalmente tem que ter dois equipamentos. Tem que ter um computador convencional para ela escrever, né? E ter um acesso mais amplo a determinadas informações, e tem que ter um tablet configurado com o sistema iOS da Apple, o sistema Android da Google, para que ela possa ter acessibilidade. E a acessibilidade nos dispositivos móveis é muito boa. Tá? Tem essa restrição. Não é um equipamento para você utilizar em sala de aula, é um equipamento para você se comunicar. Bom, as pessoas cegas, quando andam pela universidade, elas precisam saber onde estão. Então, na parede, tem que ter marcas. Pode ter dois tipos de marcas. Pode ter uma marca em braille. Isso é muito bom que tenha uma marca em braille. Né? Normalmente feitas com uma fitinha autocolante. Né? As regletes, elas têm um dispositivo no qual dois buraquinhos, você enfia a fita autocolante para ali e pode desenhar em braille utilizando a reglete convencional. Tá? Ou então você comprar um Rotex de braille, que é bem caro. Né? Mas o que a gente está utilizando lá na universidade são os QR codes. Tá? Os QR codes são marcas que você coloca pregado nas portas. Então, todas as portas agora estão recebendo o QR code. Então, a pessoa cega chega numa porta, pega o telefone celular, aponta para o QR code e aquele código, então, é lido para a pessoa. Vou falar um pouquinho sobre deficiência física. Tá? Na universidade, nós estamos recebendo muitas pessoas com deficiência física. Paraplégicos, tetraplégicos, hemiplégicos, mutilados. Pessoas com graves deformidades físicas. E aí a universidade tem que se adaptar. Tem que ter rampas, tem que ter banheiros com portas largas, tem que ter ganchos para a pessoa segurar, né? Puxadores para a pessoa segurar para não cair. Né? Mas muitas pessoas não conseguem ter suas necessidades básicas resolvidas. Por exemplo, muitas pessoas que têm deficiência física precisam tirar o xixi. Ou seja, a bexiga e a musculatura não são suficientes para a pessoa tirar o seu xixi. Então, a pessoa tem que enfiar um caninho, chamado catéter, na uretra, e aí remover o xixi e jogar o xixi dentro, por exemplo, do vaso sanitário. Se a pessoa tem as mãos funcionando, a pessoa com deficiência consegue fazer isso. Uma pessoa paraplégica, por exemplo, faz isso com facilidade. Mas quem é tetraplégico, não. Quem é tetraplégico precisa de uma ajuda de terceiros. Então, a universidade tem que se organizar para atender as necessidades particulares de higiene e de alimentação da pessoa que tem deficiência física. Como é que ela vai comer se a mão dela não mexe? Tem que ter um dispositivo especial ou alguém para ajudar. Bom,
No caso de pessoas com deficiência motora, nós temos que notar que existe uma grande quantidade de equipamentos, que a gente chama de órteses e próteses. As próteses são mecanismos auxiliares e as próteses são mecanismos de substituição. E existe uma legislação muito boa no Brasil com relação à questão da deficiência motora. Existem também vários dispositivos. A gente diz que os alunos com deficiência que estão na universidade deveriam utilizar uma cadeira de rodas motorizada. Porque a universidade é sempre muito grande, então a pessoa ficar andando com a cadeira comum, andando de muletas, ela vai ficar bem cansada. E as cadeiras de rodas motorizadas, o preço delas já não é tão alto quanto era anteriormente. Tá? Mas, de qualquer maneira, há vários dispositivos. Um dispositivo importantíssimo é o elevador. Se não tiver elevador, a pessoa não consegue ir de um piso para o outro. Né? Então, o elevador tem vários tipos de elevadores. Esses aí, elevadores que estão nessa figura, são elevadores pequenos. Custam na faixa de uns 12 mil reais, 11 mil reais. Não é um valor assim absurdo. Agora, tem elevadores que custam 100 mil reais. Né? Para os usos mais convencionais, esses simplesinhos resolvem bem a situação. E há também os carros adaptados. Agora, quando a pessoa não mexe a mão, ela vai precisar escrever. Tem duas opções. Ou alguém vai escrever para ela, o que nem sempre é possível, ou ela vai utilizar um sistema digitado. Tá? Existem vários sistemas digitados, a gente recomenda o Xulia, que antigamente se chamava Motrix, que permite usar comandos de fala, você fala, o computador obedece, e tem umas possibilidades de tá-lo. Tá? Então, o Xulia é uma opção, uma das várias opções que existem para pessoas com deficiência motora que não mexem as mãos. Tá? Bom, muitas pessoas precisam utilizar o computador com situações de paralisia cerebral. Existem muitas pessoas que estão entrando na universidade com paralisia cerebral ou com distrofia muscular ou com esclerose lateral amiotrófica, que provocam vários tipos de fenômenos, por exemplo, espasmos, a musculatura fica dura, né? A necessidade do cateterismo, como eu já falei, a dificuldade de articular a fala e ser bem entendido, a pessoa fala assim, e aí você precisa ter a universidade preparada para respeitar essa fala prejudicada, né? E infelizmente, não há tecnologia ainda aqui no Brasil que possa melhorar a fala das pessoas que têm, esse tipo de situação. Tá? Isso tem um problema sério também. Muitas pessoas que têm esse tipo de sintoma, né, elas são confundidas com pessoas que têm aspectos de cognitivos baixos, o que nem sempre é verdade. A gente conhece várias pessoas, eu trabalho na minha sala, uma pessoa chamada Bia Mazil, que é doutora, se formou na área de letras, né? E ela tem uma dificuldade bastante grande, não consegue escrever, e usa só o computador para escrever, utilizando umas órteses, umas próteses, umas coisas assim. E o seu lado cognitivo funciona bastante bem. Bom, mas há pessoas para as quais a fala, por exemplo, não existe, ou é muito debilitada. Para essas pessoas, há um software muito bom, feito aqui no UFRJ, que é chamado Microphonics. É um software que é destinado a pessoas com graves deficiências motoras, especialmente as escleroses e as distrofias. E a pessoa consegue controlar o computador de maneiras bem, bem precárias, por exemplo, fazendo um barulhinho assim, ou então piscando o olho, ou então movendo a cabeça. O Micropaint é um software maravilhoso para essas pessoas que não têm essas capacidades de movimento. Bom, eu pediria que o pessoal da organização me informasse quando chegasse a hora de eu parar, tá? Por favor, uns 5 minutos, me informasse para eu não passar do tempo, tá? Bom, como é que funciona esses sistemas que permitem a utilização do computador com um ruído, com um piscar do olho? É muito simples. Ele apresenta na tela
um menu, é todo dentro daquele menu, clica, sobe, desce, esquerda, direita. Então, se a pessoa quer mover o mouse, ela vai, então, olhar para essa informação na tela e quando essa informação estiver no lugar desejado, ela faz um barulhinho, por exemplo. E o microfone capta esse barulhinho e é como se fosse o mouse clicando ali. É, quando você clica em sobe, o mouse começa a movimentar o cursor automaticamente. Quando chega no lugar correto, a pessoa faz um barulhinho. Ou pisca o olho, ou dá uma cabeçada, e depende da situação física da pessoa. O microfone é maravilhoso. Você vê uma pessoa que você não consegue entender, ela é completamente paralisada. E, apesar disso, ela consegue mandar e-mail, entrar na internet, fazer sexo virtual, ela consegue fazer tudo, utilizando só esses pequenos movimentos do corpo. Tá? E há pessoas que precisam de uma situação um pouco melhor. A gente recebe, ainda em número relativamente pequeno, pessoas que têm déficits de comunicação, especialmente déficits que são relacionados à cognição. Então, nós temos alguns sistemas para comunicação suplementar e alternativa. É, em particular, a gente soluciona utilizando Prancha Fácil, que é um software em que você pode utilizar de várias maneiras. Por exemplo, você pode utilizar uma ponteira e apontar o item que você deseja, ou você pode colocar rodando o software no computador, ele vai mostrando figura a figura, quando chega na figura, você pisca o olho, por exemplo, e assim por diante. É muito versátil esse software Prancha Fácil. E o Prancha Fácil pode ser acoplado a vários tipos de dispositivos. Seja um mouse adaptado, um sensor de sopro, um roller mouse. Bom, uma quantidade imensa de dispositivos. Né? E também um controle pelo olho. A pessoa pode mover o mouse utilizando o olho. E assim você consegue utilizar o computador com plenitude. É impressionante. Se uma pessoa com esclerose lateral amiotrófica usando o computador só com o olho, realmente é surpreendente. E é um software nacional gratuito. É claro que existem outros softwares, né, que são caros. Por exemplo, o software da Tobi, que é um software que custa mais ou menos uns 20 e poucos mil reais, né, e já vem com uma tela tudo adaptado. Mas nós na universidade não temos isso. Nós utilizamos só o microfone mesmo. Bom, esses equipamentos que a gente falou, muitos são gratuitos, mas muitos são muito caros. Por exemplo, o Tobi, na sua configuração plena, custa 10 mil dólares. Ou seja, precisa de um recurso muito grande que muitas vezes a universidade não vai ter. Então, as soluções que nós usamos na Universidade do Rio de Janeiro, primeiramente, a gente usa os hardwares alternativos, que são muito mais baratos. Por exemplo, em vez de a gente utilizar um sensor como esse aqui, que custa, sei lá, uma quantidade grande de milhares de dólares, a gente utiliza um software para games, que é o iX, por exemplo, e que custa 100 dólares e não 10 mil dólares, e utiliza o nosso software. A gente está fazendo experiências hoje com o que a gente chama de interface cérebro-computador, tá? Para pessoas com altas desabilidades, mas isso não tem utilidade prática ainda para os nossos alunos, é apenas experimento. Nós temos muitos surdos. Tá? Quando a gente fala em surdo ou a deficiência auditiva, tem aí uma grande gradação. Tá? Tem surdos que têm, na verdade, são deficiências auditivas, que podem ter a sua audição muito melhorada através de aparelhos de amplificação. Esses não têm preocupação, colocam um aparelho de amplificação adequado e essa pessoa consegue usar a universidade normalmente. Mas, geralmente, quando a pessoa é surda, especialmente surda de nascença, ela precisa de um tradutor intérprete. Tá? E esse tradutor intérprete, então, vai fazer o papel de transformar para a língua brasileira de sinais o que está sendo transposto. O problema é que a Libras ela não contempla todos os símbolos. Então, se você, por exemplo, tiver um ensino básico, fundamental, médio, o intérprete de Libras dá conta sem problemas. Mas quando você chega no ensino superior,
Você vai colocar um surdo fazendo um curso de matemática e o professor está falando uma série de coisas, uma série de terminologias que nem existem na língua brasileira de sinais. É claro que isso aí está melhorando, a Libra está evoluindo, né, como língua em que a riqueza do vocabulário está aumentando. Mas, de qualquer maneira, ainda o tradutor intérprete passa por muitos problemas para fazer essas traduções, especialmente em cursos especializados. Estou falando de nível superior, é muito complicado. É muito complicado, especialmente nas carreiras que não são puramente textuais. Matemática, é duro o intérprete de Libras traduzir, né? Química, física, biologia, engenharia, é muito difícil para o tradutor intérprete, e ele muitas vezes precisa se especializar naquele tipo de tradução, conhecer uma quantidade brutal de terminologia para ser utilizada. As pessoas perguntam assim, vem cá, mas o surdo, ele não pode aprender leitura labial? Ele pode, mas a leitura labial é uma coisa muito difícil. Porque a língua portuguesa é uma língua muito complicada e você demora muitos anos para dominar a leitura labial. E mesmo dominando a leitura labial, a média do conhecimento que você adquire através da leitura labial é em torno de 40% só. Então, é um método limitado, tá? Então, no caso da UFRJ, nós temos um número muito pequeno de intérpretes. Esses intérpretes não sabem interpretar todas as disciplinas, utilizando sinais que às vezes nem existem. Sim, e aí a gente tem que utilizar alternativas, e as alternativas às vezes são completamente tecnológicas, né? Por exemplo, tem um programa de automatização de texto para fala, que você vai editando e ele vai transformando esse texto e vai aparecendo na tela do menino surdo, mas aí o menino surdo vai precisar conhecer português. Muitas vezes ele não conhece, então esse programa não vai servir para nada para ele. Tá? E existem ainda algumas iniciativas, por exemplo, o Randalp, que são aplicativos de celular que fazem a tradução para a língua brasileira de sinais. Só que é uma tradução muito precária mesmo. Está melhorando, já foi pior, mas a tendência desses programas é não traduzir para Libras, mas traduzir para português oralizado. O que é português oralizado? A Libras ela tem uma série de detalhes que são completamente diferentes do português. Por exemplo, a ordem das expressões. Por exemplo, você não fala, eu gosto de você em Libras. Em Libras você fala, em gestos, alguma coisa mais ou menos equivalente a mim, você, gosta. Bom, então, há outras soluções, além do intérprete, quando a pessoa usa aparelho de surdez, é um problema muito sério, porque na sala está todo mundo falando e o aparelho de surdez ele não consegue distinguir o que o professor está falando e o que os colegas estão cochichando. Então, se forma uma confusão danada na cabeça do aluno cego. Então, há diversos aparelhos que são utilizados para melhorar essa situação. Bom, às vezes a solução para conversar entre surdos e não surdos é utilizar um teclado. O surdo digita em português e o não surdo digita em português, mas isso exige que o surdo saiba português. Nós sempre defendemos que todo aluno surdo da universidade ele tem que passar por um período de equalização. Ele tem que aprender um português básico. Tá? Isso é a nossa defesa, mas tem pessoas que acham que não. O português, a língua do surdo é a Libras e ele tem que só falar em Libras. Não, a gente aprende a falar inglês, na verdade, para poder suportar as necessidades da universidade. Então, no caso do surdo, aprender português, eu diria que é tão importante como uma pessoa que escuta, que enxerga, aprender inglês. Bom, eu quero encerrar a minha palestra por aqui, dizendo que existem muitas áreas onde o desenvolvimento é muito precário. Por exemplo, deficiência intelectual, questões de comunicação, aprendizagem e relacionamento. Tem muito pouca tecnologia. Superdotação, pouquíssima tecnologia. Tá? Distúrbios de aprendizagem. Agora começam a existir alguns programas para dislexia, disgrafia, gagueira, mas ainda é muito pequeno.
deficiências quando são misturadas. Por exemplo, o cara é surdo e cego. É muito mais complexo. O cara, ele é cego e não mexe as mãos. Então, ele não vai conseguir usar dois vox, nem leitor de tela, nem nada disso. Então, ele vai ter que usar um microfênix adaptado para... Bom, são casos bem complexos e que exigem muito conhecimento tecnológico para serem resolvidos. Completando, são muitas as demandas. A gente vai conseguir dar conta disso? Olha, a gente tem que começar. Lá na universidade, a gente já conseguiu resolver muitos casos, outros não. E tudo não é no piloto automático. Ah, vai ali na esquina, compra um software e adapta. Não é assim. Não funciona dessa maneira, você tem que ter gente especializada, você tem que ter um departamento que possa acompanhar o aluno, acompanhar o professor, selecionar o software, treinar o aluno e formar uma mediação. A existência desse tipo de lugar é completamente indispensável. Né? E esse lugar tem que ter gente de altíssimo nível, de altíssimo gabarito, porque senão você vai fazer com que a vida da pessoa com deficiência na universidade se torne um inferno. Tá? Então, minha última transparência é uma frase que já é um chavão, foi inventada por uma técnica da IBM, chamada Mary Hadabaus, mais ou menos na década de 1980, e disse que para as pessoas sem deficiência, a tecnologia torna as coisas mais fáceis. Para as pessoas com deficiência, a tecnologia torna as coisas possíveis. E os limites de circulação são inimagináveis. Eu tenho vários cegos trabalhando comigo na universidade, tá? E eu, sinceramente, fico muito espantado. Bom, eles dominam muitas tecnologias. Patrick é um cego que trabalha comigo, ele domina muito bem o NVDA, muito bem, é um craquíssimo no DOSVOX, tá? Sabe muito Braille, tá? E sabe muito informática. Então, ele domina tudo aquilo que ele precisa para viver na universidade. Eu queria que todos os nossos alunos cegos tivessem o mesmo conhecimento do Patrick, mas, infelizmente, isso demanda muito treino, muitos anos. Última coisa que eu queria falar, vale a pena você submeter a pessoa com deficiência a um pré-treinamento? Antes de entrar na universidade, passa 6 meses se equalizando? Eu defendo que sim. Eu defendo que você não deve tirar a pessoa com deficiência aos leões. Eu defendo que esse processo de equalização, ele ajuda bastante. Mas tem gente que diz que não, que a pessoa que entra na universidade, ela tem mais a que se virar. Eu não sei qual é a resposta. Queridos amigos, eu queria terminar agradecendo a vocês pela atenção. Eu sou José Antônio Santos Borges, sou do Instituto TES Facit, NCVPJ, trabalho no Laboratório de Pesquisa e Desenvolvimento de Tecnologia Assistiva, tenho aqui meu e-mail, que é a maneira mais fácil de me encontrar, antonio2@nce.ufrj.br, eu deixo aqui também o site intervox.ice.ufrj.br para as pessoas que querem saber um pouco mais do trabalho que a gente realiza lá no UFRJ. Bianca, muito obrigado pelo convite. A senhorita que está fazendo a transcrição de livros, desculpem pela minha velocidade de fala, né, tempo pequeno, né? A senhora é responsável pelo... por essa organização, muito grato por ter permitido que eu tenha estado aqui nessa manhã. Tá? E minha colega Margarete Legari, um beijo enorme para você. Obrigada, professor Antônio, pela palestra. Eu vou chamar a Duda para falar um pouquinho, para comentar rapidamente, e depois chamar a Margarete, para a Margarete, então, fazer a fala dela. Duda, está por aí? Pode entrar? Sim, estou aqui. Queria saber se eu estou bem centralizada. Ah, sim, tá ok. Tudo certo. Bom dia a todos. Eu sou a Duda. O meu sinal é esse aqui. Eu sou uma mulher cega. Os meus cabelos são
pretos, ondulados, grandes. Eu estou usando uma blusa meio laranja, aproximadamente. Estou usando um headphone. Atrás de mim tem mesa e algumas cadeiras. Eu peço desculpas se tiver muito ruído. Eu estou no meu ambiente de trabalho, em um lugar chamado Open Space. Eu trabalho aqui no Museu do Amanhã como educadora. E, bom, em primeiro lugar, eu queria muito dar meus parabéns para o professor Antônio Borges, o qual eu conheço desde pequena. Fui cria do Benjamin Constant, aprendi dois vox, o sistema dos vox, desde os 8 anos de idade. E confesso que deu muita saudade quando eu ouvi dois vox falando ali, dois vox, o que você deseja. Nossa, eu amo essa frase. E, bom, agora eu estou aqui também como mediadora, juntamente com a professora Bianca. Então, assim, vai ter dois momentos. Eu, daqui a pouco, gente, eu vou precisar sair, porque eu tenho uma mediação para fazer daqui a pouco. Nós vamos receber mais de 20 pessoas cegas, crianças e adolescentes da região de Duque de Caxias, e a gente precisa se preparar para isso. Então, eu vou fazer duas coisas. Uma, eu vou falar um pouquinho de mim, bem breve mesmo, prometo, falar só um pouquinho de como é meu trabalho aqui. Vou passar a palavra já para a Margarete e vou deixar uma pergunta para cada um. Uma pergunta para a Margarete e uma pergunta para o professor Antônio Borges. Pode ser assim, Bianca? Tudo bem, gente? Pode sim, eu vou anotar as perguntas aqui para eles responderem depois. Show de bola. Então, minha formação é biologia. Eu estudei no Benjamin Constant, eu sou cega de nascença, praticamente. Estudei no Benjamin Constant, fui para o Colégio Pedro II, no campus São Cristóvão III. Estagiei no Museu Nacional, entrei na graduação direto e fiz a minha faculdade de Ciências Biológicas em licenciatura. Foi uma faculdade bastante desafiadora, mas eu gosto muito do ramo das ciências. Eu tenho 26 anos, eu pretendo fazer mestrado e doutorado. E me encantei muito pela educação museal. Hoje eu estou aqui no Museu da Manhã e eu trabalho com as mediações, a recepção de público, seja público inscrito, visitas agendadas, priorizamos principalmente as escolas públicas, participo de projetos aqui, um deles é entre museus acessíveis, que a gente faz a visita com grupos institucionalizados, em parceria com o Museu da República, nas quartas-feiras e sextas-feiras aqui no Museu da Manhã. E a gente recebe público surdo e público cego. E aqui no meu setor educativo, nós, de pessoas com deficiência, temos eu, deficiência total, e temos o Bruno Batista, que é um educador surdo. Então, por isso que eu estou aprendendo um pouco de Libras. Enfim, então a gente participa de outros projetos, a gente escreve roteiros, a gente preenche relatórios, a gente dá conta dos projetos que envolvam crianças, famílias e escolas. Basicamente, assim, é esse meu trabalho. E já entrando aqui para a gente falar um pouco da Margarete, na minha graduação eu usei muito o sistema dos vox para editar os meus arquivos, para criar minhas pastas e para gravar minhas aulas. A gente também teve o auxílio de materiais didáticos em 3D e na parte matemática, que é uma parte que a gente às vezes fica um pouco precário, utilizei o multiplano para poder elaborar os gráficos, as funções de primeiro grau, funções de segundo grau. E
Daqui em diante, a minha pergunta para a Margarete seria, né, eu participei dessa pesquisa, aliás, assim que eu me graduei. Das pessoas que você coletou informações, o que, que você percebeu de o quanto a universidade está preparada para receber a gente no que diz respeito às tecnologias? Então, em relação a ter scanners, linha Braille, computador com 2 volts ou com NVDA, o que, que você percebeu na entrevista que você fez com essas pessoas em relação ao grau de dificuldade que elas tiveram? E para o professor... Oi? Show, obrigada. E para o professor Antônio Borges, queria deixar uma pergunta. Professor, você, juntamente com outras pessoas, criou o sistema dos Vox na década de 90. Eu conheço a história, mas gostaria que você contasse aqui pra gente da onde surgiu essa ideia, o que, que motivou a criação do dos Vox e quais frutos vocês têm colhido nos últimos anos. Eu acho que é isso. Eu vou deixar essa pergunta. Eu vou ficar mais uns 5 minutos com vocês. E depois eu vou precisar sair, tá bom? Mas eu estou muito feliz de estar aqui. E eu quero agradecer pelo convite da professora Anunciata. E um beijo enorme para o IAC, que eu já participei e pretendo voltar, que é o Instituto Oswaldo Cruz. E gostaria de deixar um beijo e um abraço para cada um de vocês que estão nos assistindo. Bom, quero antecipadamente, sei que você vai sair, quero agradecer pela pergunta e vou responder o melhor possível. Depois você escuta a minha resposta gravada, tá bom? Tá bom, Borges, saudade, viu? Ah, você é uma fofa, querida. Eu que tenho muito a aprender ainda. Obrigada, gente. Obrigada, Duda. Vamos passar, então, agora a palavra para a professora Margarete Olegário. Margarete, seu microfone está fechado. Pronto. Ouvem? Sim. Sim, a gente te ouve, Margarete. Bom dia. Opa, que bom. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer pelo convite. Me senti muito honrada, né, de estar participando de uma live, digamos assim, né, de um encontro com pessoas, para mim, que eu considero referências, né, em áreas que envolvem o uso de tecnologias por pessoas com deficiência, sobretudo deficiência visual, né. O professor Antônio Borges, né, eu fui uma das, fiz parte de uma das primeiras turmas de formação de pessoas com deficiência visual no sistema dos Vox da UFRJ. Não posso afirmar que foi da primeira turma, mas das primeiras turmas na década de 90, né. Então, eu acompanhei bem esses avanços aí do sistema do Osbox, agora também do acesso pelo NVDA, também já utilizei Virtual Vision, já utilizei JAWS. Então, assim, né, eu fui caminhando, né, nessa trajetória, nesse divisor de águas, né, entre Braille e do Osbox. E os outros caminhos que eu fui percorrendo, né, e outras pessoas com deficiência visual foram percorrendo. Eu fiquei pensando, né, quando eu ouvi o professor Antônio Borges falando do trabalho, principalmente da UFRJ,
com relação à inclusão de pessoas com deficiência no ensino superior. E aí eu pensei, eu parei aqui, porque o meu computador começou a falar, tá, gente? Aí eu quis interromper. Eu pensei, o que eu vou falar, né, diante de tantas informações que ele já passou, né? Eu vou falar parte da minha pesquisa de doutorado, né, agora não mais mestre em educação, mas doutor em educação, né, já entreguei a tese, então já posso dizer, né, doutor em educação, graças a Deus, graças às parcerias, graças ao fomento, à pesquisa, né, eu sou, hoje posso dizer, doutor em educação. Bom, a minha formação de doutorado aconteceu na PUC-Rio, né, eu fui contemporânea da Duda, né, ela na graduação, eu no doutorado, e eu iniciei querendo pesquisar sobre o acesso ao audiovisual por estudantes, por professores cegos, como que eles lidam com essa questão, né, até porque a minha pesquisa de mestrado envolveu audiodescrição, mas depois eu declinei da ideia, né, e resolvi pesquisar sobre a inclusão dos deficientes visuais, mas sobretudo os cegos, no ensino superior, e como eles mediam a aprendizagem dos conteúdos curriculares por meio das tecnologias digitais e assistivas. Daí eu tive aprendizados, surpresas, né? Por mais que eu seja cega, cada um tem a sua realidade, tem a sua vivência, e eu procurei respeitar essas vivências, essas realidades, procurei acolher nas minhas entrevistas. E aí eu iniciei a pesquisa com uma revisão de literatura, onde eu pesquisei sobre a inclusão de pessoas com deficiência visual no ensino superior, sobre usando também outros descritivos, né, como o uso de tecnologias digitais e assistivas por cegos no ensino superior, nosso descritivo grande, né? Só que, e aí eu fiz um recorte de 2010 até 2022. E mesmo utilizando pesquisas de países, de outros países da América Latina, né, nos quais falam também, que falam língua espanhola, né, eu não encontrei tantas referências, fazendo-me até com que eu utilizasse monografias, TCC, porque normalmente, né, há os que defendam que em teses, né, você não utiliza TCC nem monografia como referência, mas, poxa, eram poucas as referências, principalmente quando se tratava de uso de tecnologias assistivas, né, envolvendo aprendizagem, né, essa interface, né,
eu creio que com o tempo essas referências vão crescendo, assim espero, né? Eu pretendo trabalhar para isso, né? A minha tese se propôs a dar essa contribuição social e para a inclusão das pessoas com deficiência visual na inclusão, né, no ensino superior. Eu também fiz um levantamento de quantas pessoas cegas têm no ensino superior, né, e no censo de 2018, 2.537 pessoas cegas no Brasil no ensino superior. E daí, como é que eu fiz para chegar até o sujeito da pesquisa? Quais foram os sujeitos da minha pesquisa? Pessoas cegas ou pessoas com baixa visão, mas que utilizam de tecnologias específicas para pessoas cegas, como NVDA, DOSVOX, né? Então, pessoas com baixa visão que não utilizam dessas tecnologias, eu tive que descartar. Só para vocês terem uma ideia, nós preenchemos eu preenchi um questionário socioeconômico, e nesse questionário nós tivemos 28 questionários preenchidos, mas somente 14 estudantes participaram da pesquisa. Um outro recorte, né, desse público foi, eu queria estudantes que estivessem contemplados dentro do censo do ensino superior de 2018, ou que tivessem se matriculado na faculdade até 2020. Pessoas do sexo masculino e sexo feminino do estado do Rio de Janeiro. No caso, contemplamos 4 universidades públicas e 2 universidades particulares. Optamos nessa pesquisa, né, quando eu falo optamos, né, incluindo a minha orientadora, por não declarar as universidades, né, embora a minha banca falou que eles já sabiam, assim, né, tinham, assim, hipóteses quase confirmadas, foram essas universidades, né, inclusive quais foram esses estudantes, mas assim, foi um compromisso ético, né, inclusive com o comitê de ética da PUC, de que nós não declararíamos. Foram 7 estudantes do sexo masculino, 7 estudantes do sexo feminino. Daí as entrevistas, elas almejaram falar desde da escolarização, né, dados pessoais, como que esses estudantes, se eles perderam a visão quando crianças, se eles perderam a visão após a idade adulta. Outro eixo sobre as dificuldades encontradas tanto na educação básica quanto no ensino superior. E eles foram falando, né, e, né, o que mais me interessava, assim, tudo isso para poder chegar a como, né, e quais tecnologias digitais
por meio da tecnologia assistiva, né, que eles utilizam no ensino superior. E como essas tecnologias contribuem para a aprendizagem dos conteúdos curriculares. Daí eles falaram a respeito das tecnologias que eles utilizaram, mas algo muito importante nos chama a atenção, que é a questão da, como o professor citou, né, da importância das relações humanas, né, então, a questão dos recursos humanos, como eles são importantes, né, então eles mencionam a importância do tutor, né, o bolsista, como queiram chamar, né, que é uma pessoa paga pela universidade, né, que recebe um estudante, que pode ser do mesmo curso ou não, que recebe uma bolsa da universidade para poder auxiliar no que for necessário o estudante com deficiência. Porém, eles também enalteceram a importância dos colegas de turma, como eles são essenciais, nesse processo de aprendizagem, como eles são importantes nessa inclusão no ensino superior. E aí, o que se vê é que eles conseguem, muitas das vezes, agregar o conhecimento que eles têm de tecnologias e essas relações humanas. Quando, por exemplo, ele envia um texto que está no formato imagem para que alguém possa converter esse texto para um formato editável. Ele usa tecnologia quando um colega faz a leitura de um texto pelo WhatsApp, uma leitura em áudio. Ele utiliza também dessas interfaces quando um colega faz a leitura para ele, ele vai fazendo as anotações, né? Então, essas relações são essenciais. Agora, como o professor falou, né, nem todos sabem o Braille, nem todos, né, até nem todos sabem utilizar os softwares, né? Então, às vezes a pessoa sabe o Braille, mas não sabe utilizar os softwares. Inclusive, apareceu na minha pesquisa um sujeito que, pelo fato de não saber utilizar o NVDA, né, e saber pouco das vozes, teve que trancar a matrícula quando entrou a pandemia. Né, e não tinha ninguém em casa para auxiliar, para poder entrar nas aulas, né, no Google Meet e outros, né, programas. Então, essa pessoa acabou tendo que trancar a matrícula, não viu outra alternativa. Mas também vi situações de pessoas de uma pessoa que só sabia utilizar o DOSVox e tinha um professor que ligava e passava um resumão da aula, tinha um momento a sós com esse aluno, né, mas assim, então, são situações bem diversas. Mas, Bianca, ainda tem quantos minutos? Tem mais 20 minutos, Margarete. Nossa, mais 20 minutos? Então, são situações bem diversas. E esses...
E um outro entrave que aparece na pesquisa são alunos que sabem até utilizar NVDA, duas box, celular com leitor de tela, né? Mas não conseguem utilizar plenamente porque não tem um computador para utilizar. Né? Às vezes também o acesso ao computador na universidade não é tão fácil para ele, por conta também de horários. Né? Então, ele fica realmente numa situação bem complicada quando ele pensa que vai acessar o computador, né? Então, poxa, apareceram duas pessoas na minha pesquisa que utilizam só o celular e aí para digitar textos, né, ele vai utilizando o teclado, eles vão utilizando o teclado do Google e revisam como pode, né, e depois manda para algum colega ou um monitor para formatar. Bebendo um pouco de água. Manda para formatar e depois lançam na plataforma que o professor solicitou. Também apareceu, no que se refere à avaliação, né, desses estudantes, né, eles mencionaram que estiveram em algumas situações avaliações práticas de um determinado conteúdo, onde ele tinha que mostrar ali que ele sabe fazer, sabe utilizar, por exemplo, mostrar numa situação de um gráfico, não foi bem esse o exemplo, mas assim, no momento é o que me cabe falar, num gráfico, onde é que fica um determinado ponto que o professor solicitou. Né? Então, a partir da adaptação do material, ele conseguia se situar nesse material. Esse é um tipo de avaliação. Na época da pandemia, alguns professores mandavam as avaliações por e-mail e o aluno respondia. Outros postavam em plataformas, né? E eles iam conseguindo fazer. Só que também, nessas situações, nos foi possível permitir verificar a questão da falta de acessibilidade atitudinal, porque alguns professores não aceitavam adaptar, né, inclusive que não permitiam a gravação de aulas, né, que a aula na pandemia, o aluno que tinha uma dificuldade pelo fato de não ter o computador, que não tinha também o gravador, não tinha permissão do professor para gravar, ficava com pouca informação, né, porque tinha muita dificuldade de anotar o conteúdo. Então, assim, são barreiras, né, ou então um professor que não quis mandar a avaliação pelo WhatsApp, e aí o aluno teve que entrar em contato com o núcleo de acessibilidade da universidade para esse núcleo intervir. E só assim que conseguiu, né? Agora, falando da questão da acessibilidade nos momentos de aula, né? Porque tudo isso, assim, acaba impactando na aprendizagem, né, desse aluno. Por isso que eu não estou falando só da questão tecnológica. Os alunos declararam que tem professores que não, no momento da aula, não audiodescrevem os materiais,
não se importam se tem um aluno cego em sala de aula. Pegam, por exemplo, um filme que é em francês para a turma assistir, e aí o filme não tem audiodescrição, e aí depende de um colega para estar ali do lado para poder falar as legendas. E aí fica muito a cargo das relações que esse aluno vai assumindo no contexto universitário e da sala de aula. Né? Pelo que apareceu na pesquisa, isso que acaba prevalecendo, não as relações entre professor e aluno. Então, foi falado muito da questão da formação dos professores, e isso foi corroborado com os coordenadores dos núcleos, que eu também entrevistei, os alunos que eu entrevistei, eu também entrevistei o coordenador do respectivo núcleo de acessibilidade. Né? Só que ao invés de eu entrevistar 6 coordenadores, eu entrevistei 7, porque um dos coordenadores de núcleo me sugeriu entrevistar uma pessoa que coordena, né, um projeto de acessibilização de materiais e textos para pessoas com deficiência visual. Nessas entrevistas, eu verifiquei que esses coordenadores, nem todos tinham uma formação, inicial dentro de questões que envolvem a pessoa com deficiência, né, e foram obtendo essa formação com o tempo. Também apareceu a pessoa com deficiência, uma pessoa com deficiência no, na coordenação de um núcleo. Apareceu, estou me referindo assim aos perfis, né, desses coordenadores. Apareceu também uma pessoa que teve uma deficiência temporária e se despertou para essa questão da acessibilidade no ensino superior e passou a coordenar um núcleo. Mas também apareceram professores que tinham já uma experiência administrativa ou de pesquisa e projetos de extensão e que se interessaram por coordenar núcleo de acessibilidade. São esses diversos perfis. Dentro do assunto mais específico da pesquisa, tem coordenadores que pensam que a universidade não tem que se responsabilizar pela formação desses estudantes no que concerne os usos das tecnologias digitais e assistivas, que eles precisam procurar instituições. Mas também existem pessoas que consideram importante que a universidade promova essa situação, mas também não tem como, que não tem essa formação, né? A universidade também não tem essa formação. Né, e não tem pessoas que possam fornecer essa formação. Outra questão que os coordenadores apontaram foi a situação da escassez de verbas para adquirir tecnologias assistivas, para poder ter mais bolsas para atender a esses estudantes. Finalizando a minha fala, eu quero ressaltar a importância dos usos das tecnologias digitais por meio da tecnologia assistiva, do Braille para
para os estudantes que preferem e têm mais destreza no Braille, é principalmente pela através da linha Braille, né? Porque senão você vai ter vários materiais em Braille, vão ficar muito extensos. Eu penso que é o direito do estudante ele utilizar a tecnologia que ele mais se adapte, que ele mais se sinta confortável, que ele mais se sinta à vontade para poder aprender. Falou comigo? Desculpa. Então, são essas as minhas considerações. Falei parte do que eu pesquisei para a elaboração da minha tese. E, ao meu ver, é uma pesquisa que suscita outras pesquisas, outros estudos nesse campo. Muito obrigada. Obrigada, Margarete, pelas suas colocações também, por trazer aí a sua pesquisa. Eu acho que foi bastante interessante, assim, a gente trazer a perspectiva do Antônio, que está trabalhando para a acessibilidade das pessoas na universidade, né, e depois a perspectiva da Margarete, que traz como que as pessoas que estão entrando se relacionam com esses recursos que são ou não oferecidos, né, e eu acho que eu anotei aqui algumas coisas, mas eu queria ressaltar que uma coisa que apareceu na fala de todo mundo, na fala do Antônio, da Duda e da Margarete também, né, é o quanto é importante a gente romper as barreiras atitudinais, porque não importa a gente ter todos os equipamentos, os melhores equipamentos do mundo, os melhores recursos tecnológicos, os melhores recursos de tecnologia assistiva, se chega no final, as atitudes elas não contribuem para que as pessoas cheguem a esses recursos, para que esses recursos sejam utilizados. Então, o quanto é importante a gente trabalhar os relacionamentos também, o quanto é importante a gente entender como é que é esse processo de chegada da pessoa com deficiência, como é que a gente tem que se relacionar com ela, que a gente tem que conversar com ela e aprender com ela. Acho que isso são coisas muito importantes. Eu vou trazer aqui do chat das duas transmissões, né, transmissão regular e transmissão com audiodescrição, alguns comentários. Então, a Aime, que é colega nossa aqui, ela faz pós-doc no IOC, ela falou o seguinte: encantada com tantos recursos funcionais e que promovem de fato a inserção das pessoas em vários espaços. Parabéns, professor Borges, muito feliz em ouvi-lo e aprender mais. E o Ademir, que é o vice-diretor de ensino, estava com a gente ontem na primeira parte do evento, né, também colocou aqui: parabéns, professor José Antônio, sua palestra será certamente utilizada como referência para o grupo de acessibilidade da Fiocruz. Acho que tá trazendo uma perspectiva aí de bastante aprendizado para todo mundo. Vou trazer de volta aqui duas perguntas aí diretamente para você, Antônio, que acho que dá para responder as duas juntas, e depois a pergunta da Duda para a Margarete. A gente, infelizmente, ficou com um tempo mais curto, a gente tem o teto de encerrar ao meio-dia, né? Mas então, vamos lá para essas duas perguntas. Uma pessoa perguntou sobre a relação, né, do 2Vox com outros recursos de tecnologia que possam ajudar pessoas com surdo cegueira. Você também levantou aí a questão dos surdos cegos na sua palestra. Então, se tem alguma compatibilidade do 2Vox com equipamentos para pessoa com surdo cegueira. E aí a pergunta da Duda também, que vai na direção de falar um pouquinho sobre a criação do 2Vox, né, que ele é lá. É um programa bastante relevante, que foi criado lá em meados da década de 90 e a gente até hoje continua utilizando, né? Então, para você falar um pouquinho dessa criação do sistema e dos frutos que vêm sendo colhidos e aí também de melhorias que têm sido feitas no sistema ao longo do tempo. Bom, Bianca, com relação à questão da surdo-cegueira, eu não tenho muita experiência, mas eu conheço algumas coisas que já foram feitas. Tá. Quando a pessoa é surdo-cega, existe uma limitação da comunicação ser toda realizada sem a intermediação gráfica. Então, é tudo tátil. O que acontece é que a pessoa terá que aprender terá que aprender as letras, isso através de um processo
e que, sinceramente, eu não sei exatamente como é. Eu sei que nos Estudos do Programa de Constituição há pessoas que se especializaram nisso. No momento em que a pessoa consegue dominar minimamente as letras, né, e consegue montar algumas palavrinhas, tá, ela pode começar a se habilitar a utilizar a linha Braille. Então, o que é a linha Braille? É um dispositivo em que você apresenta dinamicamente o Braille a partir de uma informação que está na tela do computador. Tá? E aí, você pode utilizar algumas das ferramentas do DOSVOX para ajudar nesse processo. Por exemplo, o teste de teclado, por exemplo, algumas questões que dizem respeito ao editor de texto. Eu vi uma vez o editor de texto do DOSVOX sendo usado com surdo cego. Né? O DOSVOX ligado numa linha Braille, né? E aí uma pessoa cega querendo conversar com outras pessoas. Então, a pessoa recebia a pergunta que era digitada por uma pessoa externa no teclado, né? A pessoa surdo-cega lia aquele texto ali, né? E aí ela própria respondia, mediada pelo editor de texto do DOSVOX, com a saída na linha Braille. Agora, o Bianca, essa questão é uma questão muito complexa e eu não tenho vivência para respondê-la. Mas, grosso modo, essa é a técnica. Tá? Há outras situações que podem ser aplicadas, por exemplo, se a pessoa não quer usar o DOSVOX, quer usar o NVDA, e só quer utilizar para comunicação. Tá? Então, pode utilizar o NVDA configurado para a saída da linha Braille, tá? E aí o processo é o mesmo, vai abrir um bloco de notas e toda a comunicação vai ser ali. Mas, de qualquer maneira, é uma área de pesquisa que no mundo inteiro está bem precária ainda, mas a essência realmente é essa. Né? Tem ainda a opção da pessoa utilizar outras técnicas de comunicação, por exemplo, Tadoma. A pessoa faz a digitação das letras como se fossem livros, só que para o alfabeto. Né? E uma pessoa, então, vai se comunicar com ela através do Tadoma. Isso não tem nada a ver com tecnologia e computação. Né? Mas é muito mais utilizado hoje a metodologia de comunicação por Tadoma do que a comunicação pelo computador, por DOSVOX, ou NVDA, ou outros sistemas assim. Não sei se eu respondi. Tá? Eu não sei muito mais do que isso. Acho que sim. A área da surdo-cegueira é uma área que é diferente. Né? A surdo-cegueira não é a deficiência visual nem a deficiência auditiva, é uma soma das duas. Né? Constitui um outro grupo de deficiência, então acho que aqui daria uma outra, falar sobre comunicação de pessoas com surdo-cegueira, dar uma outra palestra, dar um outro centro de estudos, ou vários outros, porque é um campo bem complexo, né? E aí, fala um pouquinho pra gente, você quer falar, Margarete, quer complementar alguma coisa? Não. Não. Tá. Então, vou só fazer a última pergunta aí, direcionada ao professor Antônio, para a gente passar para você, então, que é sobre o DOSVOX, né? O ontem, talvez o hoje e o amanhã do sistema. Essa foi a pergunta feita pela Duda, né? Não vejo a Duda há tanto tempo, puxa vida, que saudade, que alegria vê-la aqui. Bom, o DOSVOX começou mais ou menos por acaso, no ano 1993, eu tinha um aluno que apareceu na turma, né, uma turma de computação gráfica, ele apareceu lá e a gente não tinha nada para atender esse aluno. Ele sabia bem Braille, já tinha feito Braille, e ele utilizava gravador portátil. Toda a interação dele com o professor era feita através de Braille. Eu não sabia Braille naquela época. Né? Eu vim aprender Braille para atender as necessidades desse aluno. Mas com muita precariedade se estabeleceu a comunicação minha com ele e a gente resolveu, então, utilizar algumas coisas que a gente já conhecia de tecnologia para produzir um editor de textos que fosse capaz de cada letra que você apertasse, ele, além de desenhar na tela a letra, ele também sonorizasse a letra. Esse programa foi o primeiro programa que deu acesso a um cego
aqui no Brasil ao uso do computador, chamava-se Solear. Era o nome do programa que era utilizado pelo Marcelo Cantinho. E depois a gente começou a fazer um investimento na criação do que se tornou depois o primeiro sintetizador de voz para a língua portuguesa. É um sintetizador que é usado ainda hoje no DOSVox, bastante precário, mas tem gente que gosta desse sintetizador. E foi o primeiro. Aí o tempo foi passando, as coisas foram evoluindo, o Marcelo foi se acostumando com aquilo, e a gente sempre é com aquela alternativa do nada sobre nós, sem nós. O Marcelo, primeiramente, depois outras pessoas entraram na UFRJ, a Renato, o Sandro, o Bernardo, várias pessoas entraram, né, Patrícia. Cada pessoa que interagia ia colocando o seu grãozinho de contribuição. E hoje, em particular, o DOSVox cresceu tanto que é uma tecnologia muito complexa. Tem mais de, sei lá, 150 mil linhas de código de programação, que pode ser considerado como uma coisa meio megalômana, né? E tem uma quantidade imensa de programas, tem mais de 150 programas que atendem a diversas finalidades. Mas a essência da história é isso. Um garoto cego, um professor interessado, que conhecia um pouco de tecnologia, vamos sentar junto e vamos fazer alguma coisa que preste. E foi muito bom, né? E por acaso, eu nunca tinha tido nenhum contato com o cego, fiz aquele primeiro desenvolvimento para atender as necessidades desse aluno, junto com ele, né? E eu nunca imaginei que esse sistema pudesse se transformar em alguma coisa que fosse útil para, sei lá, centenas de milhares de pessoas. Eu nunca tive esse interesse, nunca achei que isso pudesse acontecer. Mas é que as necessidades são tão intensas, Bianca, e as pessoas precisam tanto, que elas próprias começaram uma a falar com as outras e a coisa foi fluindo no boca a boca, depois a televisão noticiou. Bom, o certo é que a coisa foi crescendo e a gente não teve muito como evitar esse crescimento. Mas foi um boom que ajuda a gente até hoje, né? Acho que ajuda. Apoia os processos educacionais até hoje. Faz diferença nos processos educativos, né? Sobre a pergunta da Margarete, você não foi da primeira turma não, Margarete, você foi da segunda turma. A primeira turma era uma turma bem pequenininha, que tinha algumas pessoas conhecidas, né? Teu Rosenfeld, Johnny Bechara, e o Beth Canejo. Era uma turma de, acho que de 10 pessoas. E é uma turma experimental, muito experimental ainda. A primeira turma real, assim, com várias pessoas, você participou. Foi numa sala grande, com uma opção de cegos, uma opção de ajudantes. Foi bem legal que você participou. É bem legal, bem animado. Margarete, vou repassar aqui a pergunta da Duda para você. Então, acho que você até já falou um pouquinho durante a sua apresentação, né? Mas para sistematizar aqui o que ela deixou, das pessoas que você entrevistou para a sua tese, o que você percebeu delas falarem sobre a preparação das universidades para recebê-las e também quais as maiores dificuldades que essas pessoas encontraram para cursar ou para acessar esses recursos? Eles citam muito essa questão da preparação no sentido da qualificação de professores. E a dificuldade para acessar esses recursos é o que eu citei, né, de alunos que não têm. Tem uma que falou que gostaria que os recursos estivessem disponíveis no núcleo de acessibilidade e não na biblioteca, por conta da distância de ter que ficar indo de um setor para outro e depois ainda ir para a sala de aula, né? Então, são essas barreiras que eu posso citar, assim, resumidamente, que eles encontraram. Beleza, Margarete. Vou perguntar agora para ambos, né, se vocês querem finalizar, assim, dar uma última palavra para a gente, que a gente está chegando ao teto aqui, precisa finalizar. E aí, acho que chamar a Rafaela de volta aqui para fazer o encerramento da sessão. É só 30 segundos. Eu acho que a gente está vivendo um momento mágico.
A quantidade de tecnologia que hoje existe para pessoas com deficiência visual é uma coisa extraordinária. Eu não falei sobre isso na palestra. A gente tem muitas ferramentas de inteligência artificial, óculos que reconhecem um texto, bengalas eletrônicas, carros que dirigem sozinhos, carros autônomos. Você tem sistemas de reconhecimento de objetos nas prateleiras, você tem vestes vibráteis. Bom, você tem uma quantidade brutal de tecnologia. Muitas dessas tecnologias não estão à nossa disponibilidade aqui no Brasil, Ronaldo. Mas muitas já começam a existir. Por exemplo, o Occam AI, que é um óculos, né, que permite você colocar um negocinho no óculos, apertar um botãozinho e ele lê o que está na sua frente, o texto, né? Faz um movimento, ele reconhece o movimento da mão e lê aquilo que está sendo, você aponta para alguém, se essa pessoa estiver registrada dentro da base de dados do Occam, ele consegue identificar a pessoa, né? E tem sistemas para telefone celular que fazem mais ou menos a mesma coisa. Então, eu diria o seguinte, a pessoa cega hoje, ela tem tantas opções, tantas oportunidades, que ela quase não é cega. Ela consegue conviver, ela consegue passear, ela consegue assistir a aula, ela consegue ter acesso a informações na internet, ela consegue dialogar através dos mecanismos de comunicação comum, como, por exemplo, a Margarete cega está usando aqui o chat. Normalmente, como a gente conversando, o fato dela ser cega é um mero detalhe, né, e não atrapalha nada. Então, a gente está vivendo esse momento mágico para todas as deficiências, mas com certeza os cegos tiveram um ganho muito maior do que todas as outras deficiências, né? E a gente tem que agradecer a Deus por esse momento estar sendo disponibilizado para a gente, né? E também pedir que as pessoas têm possibilidade de ensinar, que divulguem isso, né? Porque a gente precisa que as pessoas saibam que a tecnologia existe. A gente precisa que a tecnologia esteja disponível para todas as pessoas. Por outro lado, as tecnologias nem todas são gratuitas. Tem muita gratuita. Entendeu? Esses sistemas aí de óculos custam R$20.000. Né? Não é qualquer cego que consegue comprar um troço como esse. Mas já sistema para celular, um pouquinho mais restrito, mas tem sistema gratuito para reconhecimento de inteligência artificial. Tem gratuito da IBM e da Google também. Então, a gente precisa fazer com que todas as pessoas que são cegas tenham acesso à educação e tenham acesso à tecnologia. E que os profissionais que desenvolvem essas tecnologias, que eles sejam apoiados. Que é uma outra coisa, porque a gente, se tiver professores bem pagos e profissionais de tecnologia que estejam sintonizados com a produção de tecnologia para pessoas com deficiência, vai tudo ficar muito melhor para todo mundo, não é mesmo, Bianca? Então é isso aí. Agradeço a todo mundo do IOC. Muito obrigado, professora Marli. Muito obrigado aos intérpretes, Valdemir, né, e a outra menina que eu esqueci o nome. Acho que é Luana, não tenho certeza. Rafaela. Muito obrigado. Né. Rafaela está aparecendo aqui no cantinho da tela. Tá? Oi, Rafaela. É isso, a todos vocês e a Bianca, queridíssima amiga. Já temos muita coisa para fazer junto, Bianca. Vamos nos reunir. Com certeza. Margarete, te amo. Um beijo. Ah, também, Antônio. Um beijo. Bom, então. Pode falar rápido. Posso ir? Não, estou só. Queria mais uma vez agradecer a presença de todos vocês aqui. Eu acho que a gente encerrou com chave de ouro nossa sessão do Centro de Estudos de 2022. Palestras extremamente interessantes. Mostra só o quanto a gente ainda tem que aprender, né, e valorizar todas essas tecnologias para que a gente sempre possa evoluir como sociedade, né? Então, assim, estou muito grata por ter ouvido vocês. Acho que realmente foi um encerramento muito bacana. Agradeço mais uma vez a presença. Queria, já que a gente está encerrando, antes de passar a palavra para a Marli, desejar para todo mundo um 2023 de muito sucesso, de muito amor e principalmente de muita esperança em dias melhores, em novos tempos, né? Que a gente consiga, que a gente volte a progredir como país, enfim,
que a gente tenha realmente dias muito melhores daqui para frente. Então, meu muito obrigada a todos, a toda a equipe que esteve aqui junto com a gente, ao Tiago e ao Guilherme, sempre incansáveis aqui no nosso suporte, um agradecimento mais que especial para eles. E é isso, queria passar a palavra para a Marli fazer o encerramento. Queria então também agradecer a todos por esses momentos tão enriquecedores. Eu nunca tinha, nós já fizemos uma palestra aqui de professor do Benjamin Constant, mas foi excelente, maravilhoso, mas talvez hoje tenha sido mais enriquecedora, porque foi uma coisa mais abrangente com as deficiências, né? Não foi só com a deficiência visual, e isso é muito importante para a gente. Acho que a gente tem que procurar, Rafa, no ano que vem, tentar fazer uma também com Libras, porque a gente teve já duas com deficiência visual, mas nenhuma ainda com deficiência auditiva. Eu acho que vamos acionar a nossa amiga Anunciata, que ela sabe, acredito que ela sabe o caminho das pedras, para organizar mais um também com Libras, né? Com certeza. Eu queria agradecer muito a todos vocês, professor Antônio e José Antônio, foi um prazer conhecê-lo. Realmente é simpático. Foi meu. É um cara legal, como você diz no início. É o cara. Então, muito obrigada, Margarete. Obrigada a Duda, que eu não conheci, mas já estou cheia de intimidade, né? Chamando Duda, como todos vocês chamaram. Obrigada a Bianca, a menina que está na interpretação das Libras, deixa eu puxar aqui para eu lembrar. Luana. A Luana. Muito obrigada, Luana, obrigada a todos vocês. E como disse a Rafa, a gente está encerrando com chave de ouro o nosso centro. Falar de deficiência, falar de inclusão é uma coisa extremamente importante, que o Brasil ficou nesses 4 anos aí, meio que foi uma das coisas que ficaram meio que de lado, né? Mas dias melhores virão, como diz o filme, o novo título do filme, né? Esse é o nosso último centro de estudos do ano. Quero agradecer a todos que participaram, que apresentaram palestras excelentes, que foram muito abertos a muitos receptivos. Agradecer a diretoria do IOC, que abriu esse espaço, deu liberdade total para a gente, para escolher quem a gente queria. Ela nunca interferiu, nem na diretoria do Zé Paulo, nem agora na diretoria da Tânia. Não houve qualquer interferência nos convidados, né? A gente convidou quem a gente pensou em convidar e quem aceitou estava aqui presente. Então, ano que vem, como disse a Rafaela, as coisas do Brasil devem mudar. Eu espero de coração que mudem sim, sabe? A ciência, a tecnologia, e principalmente o lado social, né? Das pessoas com tanta dificuldade financeira, passando fome, como a gente vê 30 milhões de pessoas com eles falam lá, né, de insuficiência alimentar, sei lá, um título mais ou menos esse. Na verdade, as pessoas estão passando fome. O resumo da ópera é esse. Né? Então, talvez não, tenho certeza que o presidente Lula vai fazer melhorar esse lado, muitíssimo esse lado, melhorar a ciência, incentivar a vacinação, o PNDI vai voltar a funcionar com toda a atividade, e nós vamos ter momentos muito mais tranquilos, é bom viver momentos mais tranquilos no país, eu espero. Espero não, tenho certeza. Votei e tenho certeza que meu voto será recompensado. Muito obrigada, então, a todos, mais uma vez, e até 2023. Feliz Natal para todos aqui presentes. Acho que a Demir quer falar. Muito tá, vou passar para o Demir, que é o nosso diretor, e ele era aqui do Centro de Estudo, mas ele mandou, sabe, gente? Mas, de vez em quando, ele está aqui. Então, com a palavra, o nosso querido vice-diretor, Ademir Martins. Obrigado, minha querida amiga Marli. Eu entrei aqui de surpresa, eu pedi, claro, bom dia, boa tarde já, né? Claro, vim aqui saudar, né, os colegas, professor Borges, a Margarete, a Bianca, que eu já falei antes. Deixar aqui um abraço também para o pessoal que está fazendo esse trabalho bonito aqui de Libras, todo o pessoal envolvido. Mas um abraço e gratidão por vocês estarem aqui. Mas, na verdade, eu vim aqui agora para agradecer muitíssimo e parabenizar o lindo
lindo trabalho que a Rafaela e a Marli vieram fazendo ao longo desse ano com um centro de estudos tão, com temas tão diversos, temas importantíssimos em ciência, em saúde, em cidadania, em artes, em literatura. Foi um ano, uma temporada, vamos dizer assim, né, riquíssima. É, que bom que nós temos a possibilidade de ter esses vídeos salvos lá no YouTube, para que todo mundo possa ir lá, futucar e assistir, reassistir, porque são temas muito importantes da atualidade. A Marli tem uma agenda, que é uma agenda que vale ouro, porque ela vai lá naquelas pessoas que a gente ficaria com vergonha de convidar, porque acha que a pessoa, a Marli vai lá, convida, a pessoa aceita, né? É, então, parabéns a vocês. Eu também não posso deixar de dar daqui os parabéns e agradecimento em nome da diretoria do IOC ao Thiago e ao Guilherme, incansáveis. É verdade, eu dos dois, meus dois. Marli. Sou grande fã dos dois. Nós somos, e eles estão ali por trás, né, estão ali por trás sempre. Nós tivemos muitos problemas com internet, com a conexão, né, esse ano. Os problemas já foram identificados, eu acho que, eu espero, e vamos trabalhar para que no ano que vem seja melhor isso, que a gente possa também fazer atividades também presenciais, quem sabe, né, transmiti-las também, essas presenciais, para que a gente possa interagir melhor, né. Também estou com a mesma esperança da Marli, da Rafa, de que teremos dias melhores ano que vem. Poxa, Thiago e Guilherme, aparece um pouquinho na tela para que as pessoas vejam um pouquinho vocês. Tomara que vocês consigam agora. Não sei a condição técnica de vocês aí agora no momento, mas seria ótimo que vocês pudessem também dar um alôzinho, mas seja como for, se não der, não tem problema não. Então, não tem câmera. É, não tem, né? Tudo bem. Mas é isso, sentam-se abraçados. Gratidão, minhas queridas Marli e Rafa, e Guilherme e Thiago. E nos vemos na próxima temporada. Tá bom? Até 2023. Tudo de bom, pessoal. Boas festas para todos. Tchau. Feliz Natal, grande Ano Novo. Obrigada. Obrigada, gente.